Boa tarde, Paranã. Oh. Boa tarde, Curitiba. Ah, me façam um favor, vão sentar no colo do capeta. O Lula indicar o Zanin pro STF é a mesmíssima coisa de colocar Suzane von Richthofen pra cuidar do seu papi, da sua mãe em casa. O cara cuida mais dos interesses do Lula que a própria Janzinha que esbanja. Essa é a picanha que o Barba tá enfiando na nossa toba. E você não tá percebendo isso. O cara é advogado das americanas e da JBS, que provavelmente serão julgadas pelo STF. É pior que o Jaiminho na fazenda, pô. E agora, faz o L. Faz o L em cima da mesa, embaixo da mesa. Esse é o L de lapada. Aquela lapada seca que entra no teu lombo, no lombo do povo. O Zanin tá na boleia da carreta furacão, meu amor. Agora, como dizia a titia Marta, relaxa e goza. Porque tudo que pinta de novo, pinta na bunda do povo. E esquece a picanha e continua comendo ovo. Que esse é o bordão do Brasil, meu caro Daniel. E vá pro inferno quem fez o L. Ai, uma salva de palmas para Alborguete. E o belíssimo... Alborguete. E o belíssimo texto de Fábio Guerreiro.